Quem é você? Quem é você? Quem é você, rapaz? Quem é você? Sabe o que eu falo pra você? Deixa eu falar pra você também. Nós estamos aqui. Você sabe o que você vai passar hoje? Eu não acredito em você. Você tá gritando com as pessoas. Você tem que respeitar os outros. Você tem que respeitar os outros. Você é um pilantra. Você é um pilantra. Você é um pilantra. Olha a educação. Você é um doce. As pessoas entendeu? Aqui. Faz o filme. Eu ajudo as pessoas. Eu não tô aqui me fazendo uma coisa que eu não sou, não. Não, não. Você tá falando com você. Você faz parte do conselho. Você tá na rua. Você é um merda. Você tá fazendo parte do conselho o quê? Precisa de gente educada lá dentro. Você é um merda. Cara, que falou isso? Não pode estar no conselho, não, seu moleque. Tu só tem gente mal educada. Você é tão burro. Moleque. Você não representa. Você não representa. Precisa representar a senhora. Não, população. A senhora viu no jornal que o Beda, que é a terceira via, imputou a mim crime de corrupção. Mas o senhor, me desculpa, me dá licença, mas o senhor tem que ter educação para falar. Mas olha só, as pessoas podem imputar crime a mim, a senhora exige minha educação? Ninguém saiu aqui de falta de educação, o senhor está saindo. A senhora acha mesmo? O senhor xingou um médico de moleque. Mas é? Que isso? Não é médico, não. Quem é o senhor para xingar o senhor? É médico, sim, vai procurar no Cremerge. A senhora está falando de oncologia, não está? Está falando de oncologia. Eu estou falando no todo. Não. Está falando de oncologia. Não é só que não. A senhora está falando de oncologia. Existem outros serviços também que o Beda presta. Que outro serviço também, que aqui, ó, a própria comissão de sindicância da prefeitura, já avaliou que não cumpre a RDC 50 na parte do pessoal público renal. Então, assim, tem muita coisa envolvida em relação a isso. Eu sei, mas o diálogo é uma coisa, a falta de educação. Não cabe você julgar ninguém. A senhora acha mais importante. E uma população tem que. A educação é a regra legal. Ah, mas é a população de Campos? Ela não vai ficar de assistir. Ah, não. Não, vai pra onde? Eles serão contratados. Ninguém terminou o processo, você não acabou. Vai pra onde? É pro ouvir? O processo não acabou. Com licença, pra onde? O processo não acabou. Você acha que isso não afeta emocionalmente os pacientes, não? Você acha que eles não ligam todo dia pra saber dos pacientes, não? Entendo. É primeiro.